pré-requisitos para vocês serem um, um consultor, né? O legal, gente, é que vocês tenham pelo menos um case ou que vocês tenham trabalhado junto com alguém que desenvolveu um case, né? Porque vai facilitar a tua venda, a tua entrada numa empresa. Então, é legal você já ter vivido, ter uma experiência com agilidade em pelo menos uma empresa. Seja na empresa que você está, mesmo que não seja da área de tecnologia, né? Vivenciar os valores ágeis, como que você aplicou Kanban, Scrum dentro da empresa, né, Ou com um colega seu em alguma outra empresa. Então eu acho que esse é um grande pré-requisito que eu vejo que vai te ajudar a angariar em mais clientes, a conseguir mais clientes, ter uma carteira de clientes, né? Então, eu acho que é fundamental.